krank, reich mit dem Blunt. Hasch Kursik, jeder hat Pipkins am Arsch. Nächst Knolle geht klar, ein Blunt auf Verräter. Schellen und Kickicks an meine Gegner. Habibi! Druck auf den Augen, laufe nachts durch die Straßen, um Hass aufzubauen. Die Lunte anzünden, um den Hass wieder rauszulassen. Bin zu stoned, um morgens früh aufzuwachen. Wenn wir durchgehen auf Hase, wer hat was zu sagen? Aki mit dem King-Status bringt euch in den Wahnsinn. Ob ich gefragt bin, frag auf den Straßen. Mr. 4-6er, raubt euch euer Atem. Ich und Versagen, lag was nah an die Spasten. Osterfeld, die Leute haben von Grund auf einen Schaden. Nicht umkopieren, das geht nicht. Fala galera do blog, beleza? Primeiramente hoje eu queria pedir desculpa pra vocês caso tenha alguma interferência de som. Que eu tô fumando hoje num lugar aberto e gravando a review num lugar aberto. Bom, vamos lá. Como deu pra perceber, eu tô fumando com o Lemon da Masaya. Curto pra caramba esse fumo. E meu, ele é muito bom pelo fato de não ficar o gosto do limão tão forte. Que nem vocês viram aí. É um fumo que ele tem um mix de chiclete de hortelã, a menta, mais puxada para refrescância, e o limão. Bom, como vocês viram, minha classificação de parâmetro aí para corte, a embalagem também, agora vou começar a classificar quantas estrelas eu acho que ela vale, e o meu hot pack também, como mostrei aí no comecinho. Bom, vou mostrar para vocês um pouco da fumaça. Fumaça que todo mundo está acostumado aí com Masaya. Uma fumaça boa, ela dissipa muito fácil. Mesmo que eu também estou num lugar aberto, mas ela não é tão densa, ela é bem mais leve. O gosto do fumo, você sente o hortelã, só que ao mesmo tempo você sente ele refrescando. Então é um gosto do chiclete mais refrescante. E o gostinho do limão vem bem depois, ele não é tão presente. Ele é mais tranquilo, não é como o Coco Lemon, né, que é um gosto mais forte de limão pra mim. Então assim, é um fumo que, meu, se você procura um fumo voltado por hortelã refrescante, eu acho que vale a pena, que é um diferencial, é bem diferente pelo fato dele ter o gosto do limão logo depois dessa refrescância. E quem tá fumando comigo aqui, o pessoal que não quer aparecer na review, é uma galera que não gosta de limão. Minha namorada mesmo, ela não gosta de limão, e ela falou que, meu, é um fumo que por ser de limão é muito bom pra ela. É um fumo que ela não curte mesmo, e ela gostou bastante desse. Então assim, quem gosta de fumar o limão, mas não gosta dele ser tão forte, eu aconselho pra caramba. É um fumo muito bom, mas aí acertou no mix mesmo. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado da review. Apesar de ser bem diferente aí, não vai ter tanta falação para não encher muito o saco, vamos ver o que a galera acha. Então deixa o feedback aí para ver se eu continuo ou não desse jeito, beleza? Pedi para vocês compartilharem, curtirem, aonde tiver essa porcaria. Então é isso aí, até na outra semana, daqui 2 semanas tô de volta, abraço!